Isso. Tem um pouco perto da água, pra quem fazer assim, fazer assim, ó. É, passa, né? Por ela. Olha que imagem bonita, cara. Lá no sol, então, hein? É lindo. Ai, que medo. Não, tá longe. Não, tá longe. É que eu não tenho muita noção. Olha que da hora. Show de bola. Vai, Daniel. Puta, cara. Essa... Fica legal. Fica legal. Vamos ver essa cara de felicidade. Não, ó. Lá na frente, não. Não, não tem que ir mais lá, cara. Dá uma arriscadinha, pra ver o razão. Mas aí isso não dá pra ver, Zé. A gente fica meio porque não dá. Não dá pra ver, você vê no vídeo, né? É. Olha que da hora, no sol lá, cara. Dá pra ouvir daqui, pra ouvir? Dá. Não, você não ouviu o barulho. Mas o Daniel, mas você, ó, isso daqui dá pra você ter visão. Se você quiser levar ele pra cidade lá na frente. Até no prédio lá, ó. O rádio. Vai longe, não vai? O sinal de rádio? 3 mil metros. Hã? 3 mil metros. 3 mil metros, né? O que interfere é um sinal de. Quando tem sinal de, da câmera, né? Que é aquele problema que o cara falou, né? Certo. Então, leva ele lá na frente, dá um rasante na cidade aqui, ó. No campo de visão sua aqui, ó. Né? Aí já foi legal, tem que pegar na frente pra fazer as águas. Essa imagem é top daqui, né, cara? Rapaz, tem alguma coisa ali, parece que... Não foi intencionada? Não. O que aconteceu? Não sei, ele deu uma... Então, por que ele deu essa chicoteada? Não sei, deu uma chicoteada ali, não sei. Não sei se é porque a hora que ele vinha descendo, ele tava meio ali, meio... Achei que você tivesse feito alguma coisa naquela chicoteada que deu. Oxi! Bate a chave, Daniel, bate a chave! Dá tempo. Não deu tempo. Não? Não. Eu bati a chave, mas não deu tempo. Caiu a chave. Segurei. Putz. Que merda, cara. O que será, bicho? Você vai tirar a câmera? Vou tirar. Só pra gente tirar esse vídeo devagar. Faz uma coisa cada vez, peraí.
Vamos ver. Não, inclusive a câmera parece que... A câmera não teve nenhuma avaria, não. Pro Hélice. Até o LED tá ligado ainda. Não, não, o LED é outra bateria. É outra bateria. Caraca, bicho. O que será que foi? Agora que deu nervoso, depois que passou. Mas é mesmo. Você bateu o dedo na chave no... Eu bati na chave lá, mas não deu tempo, né? Porque ele fica um tempinho ainda, né? Pra pegar? Pra acionar aquele... Mas fica assim, questão de, acho que 20 segundos, parece que ele falou lá. Vamos ver. Quer botar ele em pé? Primeiro? Antena que deve ter... Aqui, ó. Ela não podia ter quebrado, ela tem que ter arrancado aqui, ó. Escolar, lembra que ele falou que lá? Ele falou isso dia? Aí, eu lembro. É. Liga a bateria, Daniel, do LED. Será que foi esse LED que deu mal contato, Daniel? Não, mas não tá ligado em nada nele. O LED não tá ligado em nada nele. E o gimbal? Como é que ficou? Tá aqueles pedaços das hélices?